Ready? Fight! Você sabe quem eu sou. Level 1! Level 2! Eu não tenho medo. Eu não tenho medo. Ready? Fight! Level 1! Eu não tenho medo. Eu não tenho nada a esconder. Level 2! Eu não tenho medo. Você sabe que... Você sabe quem eu sou. Você sabe quem eu sou. Você sabe quem eu sou. Eu não tenho nada a esconder.